meu nome é Luciana Paiga Rebonato, somos aqui da Chácara Júlio. A gente está no leite já faz... Estamos desde 2001, começamos em 2001, então já estamos há 22 anos no leite. O ano passado a gente começou a dar mais um passo com o pessoal da BS, que foi entrar no programa de genotipagem, né, do Noma. Então eles estão fazendo essa assessoria agora, então porque eu cheguei num ponto que como aí eu cheguei no ponto de eu queria crescer, então isso a gente junto com, né, com o pessoal da BS, a gente conseguiu crescer, então dá para perceber que tem bastante animal, né, e tem muito animal jovem também no campo, então a gente cresceu, só que a gente não tinha, a gente cresceu assim com certas características que a gente já tinha do gado, né, a gente fazia avaliação, tudo. Mas assim, agora precisava se aprofundar mais e conhecer realmente o que, que é, né? O que, que é cada animal, para agora a gente ter um crescimento que a gente sabe para que lado que a gente quer ir, né? E aí agora a BS está junto nessa, né, comigo aqui, nessa parte do genoma, que a gente vai ter agora um crescimento de tentar tirar o melhor, né, do gado que a gente já tem, que a gente já formou anteriormente, mas agora tirar o melhor dele, né, daqui para frente. O pessoal da BS assim, me dá uma assessoria do qual eu falei assim, nenhuma empresa até hoje me deu, né, de, assim, de cuidar, de vir, de atender, de ver o que está acontecendo. E então hoje eu posso dizer que eu sou 100% ABS e vou continuar sendo 100%.